Então, a ideia do Open Finance, de fato, era democratizar aí essas informações, né? Visando exclusivamente beneficiar o cliente. Por quê? Porque na medida em que ele consegue escolher quais instituições vão ter centralizado ali as informações dele, não quer dizer que ele deixe de ter relacionamento com as outras instituições. Não, ele continua tendo um relacionamento, transacionando, mas aí ele tem a possibilidade de falar para uma ou para outra o que ele está fazendo na concorrente. Olha, eu estou utilizando esse produto, eu estou utilizando esse serviço, e com isso, né, na instituição que ele escolher, né, centralizar as operações, ele consegue ter uma prestação de serviço mais personalizado, né, com um preço melhor, porque, claro, ele vai ter a visibilidade de quem cobra mais, de quem cobra menos e tudo mais. Então, com isso, ele tem o que a gente tem falado muito de inteligência financeira, educação financeira. Eu imagino que o Bruno também vai abordar bastante esse tema. Mas essa é uma das premissas ali do Open Finance, né? Para que o cliente tenha esse acesso, né, de uma maneira organizada, padronizada ali das suas informações. Porque até antes do Open Finance, as informações não eram padronizadas. Cada banco registrava nos seus arquivos da forma que queria, do jeito que queria, e para você conseguir repassar estas informações para um aplicativo que te oferecesse ali uma inteligência financeira fora do Open Bank, você teria que compartilhar dados de senha, de acesso bancário e tudo mais. Era possível, né? Mas era de uma outra forma.